Neste domingo, milhares de trabalhadores se reuniram em torno do 1º de maio, em eventos convocados pelas centrais sindicais. Num contexto de crise política, aumento do desemprego e ajuste fiscal, esses grupos pouco ou nada têm a comemorar. Eles têm que estar atentos ao Congresso Nacional, onde tramitam projetos que podem representar a retirada de direitos e a mudança nas condições de vida. O Canal Paralelo destaca alguns deles. Novo trabalho, trabalho, novo trabalho. O PL 427 de 2015, de autoria do deputado Jorge Corte Real, do PTB, prevê a instituição do acordo extrajudicial de trabalho, que permitiria a negociação direta entre empregador e empregado, sem a intermediação de um sindicato. PL 450 de 2015, do deputado Júlio Delgado, do PSB, cria o Simples Trabalhista, que, na prática, faria surgir uma outra categoria de trabalhador, com menos direitos. PL 7341 de 2014, de autoria do deputado Diego Andrade, do PSD, institui a prevalência da convenção coletiva sobre a legislação trabalhista. Na prática, ele vai tornar o negociado mais importante do que o legislado. PL 5019 de 2009, de autoria do deputado Júlio Delgado, do PSB. Ele institui a redução de jornada de trabalho e da remuneração para funcionários de empresas em dificuldade financeira. PL 7549 de 2014, de autoria da deputada Gorete Pereira, do PR. Ele restringe, na Justiça do Trabalho, as possibilidades de reclamação de direitos do trabalhador demitido. PLP 248, de 1998, proposto pelo governo Fernando Henrique Cardoso. O projeto cria a possibilidade de dispensa do servidor público por insuficiência de desempenho.